Vamos mudar de assunto e eu quero agora que toda a família preste atenção nesse tema. Hoje é 15 de agosto, hoje é o dia da gestante e um dos momentos mais aguardados pelas mamães, sem dúvidas, é o da amamentação. Neste mês, a conscientização sobre o aleitamento materno ganha ainda mais força através da campanha Agosto Dourado, que leva o ouro como cor aí escolhida para simbolizar o padrão ouro de qualidade do leite humano. Para entender um pouco mais sobre os benefícios do leite materno para a saúde das crianças, a gente vai destacar o tema no nosso quadro Saúde em Dia. E olha só, a gente conversa agora com a pediatra, neonatologista e consultora em aleitamento materno, certificada pelo Conselho Internacional de Avaliação de Consultores em Lactação, a doutora Débora Leite, que está aqui ao meu lado. Muito boa tarde, obrigada por ter vindo para a gente falar de um assunto tão relevante. Boa tarde, muito obrigada pelo convite. Então. Nós que agradecemos. E ó, para a gente começar, gente, dados do Ministério da Saúde apontam que o percentual de crianças brasileiras com menos de 6 meses alimentadas exclusivamente com leite materno é de 46%, que é próximo aí da meta de 50% da Organização Mundial da Saúde até 2025. É um processo longo de conscientização, não é mesmo? Sim, desde a década de 80 que o Ministério da Saúde é incentivado por todo o movimento internacional da Organização Mundial da Saúde, tem incentivado o aleitamento materno, antes até 4 meses, né, até 2004, e a partir de agora durante os 6 meses. Então realmente são décadas de incentivo e de campanhas para a amamentação. A gente via um perfil antigamente mais das mulheres com uma situação econômica mais difícil de amamentar. Hoje a gente tem uma inversão. Sim. As mulheres com mais escolaridade e que têm às vezes uma situação econômica mais bem favorecida que conseguem esse aleitamento por uma questão de licença maternidade, de planejamento, de rede de apoio. Sim. Então por isso que a campanha desse ano foi educando e apoiando, porque as mulheres elas precisam de apoio para realmente conseguir amamentar os 6 meses exclusivamente. E ó, muito importante a gente falar, porque tem muitas mães que acabam ficando receosas, né, com vários fatores relacionados ao aleitamento, muitas informações. E aí uma delas é exatamente a questão de ter rachaduras e feridas nos seios. Isso acaba, né, deixando as mulheres com muito medo, as mãezinhas, né, temerosas mesmo. E como é que a gente pode deixá-las, né, aí mais atentas e tranquilas, né, a respeito aí desse processo? Então, é uma situação de extrema dor, né? Só quem já teve fissuras, rachaduras, sabe o quanto é um processo doloroso. Então, a outra recomendação que a gente dá é das consultas no pré-natal, né, com o pediatra. Porque nesse momento que ela ainda não está com o bebê chorando com fome, não tem o estresse de estar com um recém-nascido, é o momento ideal para ela poder entender qual é a pega correta, como é o posicionamento, né, entender toda a fisiologia da lactação, que nos primeiros dias realmente ela não vai ter a mama cheia, vai engurgitar geralmente com 72 horas. E nesse momento que está engurgitado, o que é que ela deve fazer? Sim. Porque muitas vezes acontecem as rachaduras porque a mãe não sabe como administrar, como a gente chama, né, o manejo da mama, e ela coloca o bebê nessa mama bem cheia. Eu sempre comparo isso com os pacientes. É como quando você vai pegar uma bexiga, essas bolas de aniversário. Quando você tenta pegar e ela está muito cheia, ela escapole da sua mão, Sim. né? Bem assim é o peito. Se ele estiver muito cheio, o bebê não consegue fazer a pega correta. E aí ele vai ficar só no mamilo e vai ter a fissura, Sim. né? Então a mãe precisa saber como fazer, né, aliviar a mama para que o bebê realmente consiga fazer a pega correta e evitar todo o sofrimento de uma fissura, né, de uma rachadura. Então tudo isso vai muito da educação, né, do cuidado, do antes. Exato. A gente sempre fala que o melhor tratamento para as fissuras e rachaduras é preveni-las. Preveni-las, é isso mesmo. E ó, como é que é perceber, né, se essa pega ela realmente está sendo feita de maneira correta? Como é que a mãezinha ela pode observar, olha, está correto, né, e
Então, verificar isso? O bebê, ele fica sempre com aquela boquinha de peixinho, com o lábio para fora, certo, né? Ele não faz covinha, né? Quando o bebê suga, que a bochechinha entra, a gente diz, né, que não tá com a pressão correta, então sim, a bochechinha tem que ficar sempre cheinha. O queixinho encostado, né, na mama da mãe, e aí o nariz fica livre, que é uma preocupação das mães, se o bebê sim, vai sufocar na sim, mama. E principalmente, não fazer ruídos. Aquele bebê que, quando a gente diz, fica chupetando o peito, ali tá machucando a mãe. Então, ele não deve ter ruído algum durante a sucção. Sim. E teve um ponto importante, né, que você falou aí sobre a pega, para que a mãe tenha um cuidado, né, e é o medo mesmo de que a criança engasgue. Tem uma forma correta de pegar? Se deitar demais, pode ser que aconteça isso? Se tiver um pouquinho mais em pezinha, tem alguma forma... Então, mais adequada para segurar o bebê na hora da mama? A mãe pode amamentar deitada, sentada, em qualquer posição que ela se sinta confortável. Agora, existem situações em que ela tem um fluxo de ejeção maior e o bebê às vezes tem esses engasgos. Nesses sim, casos específicos que a gente vê no consultório, eu sempre recomendo que o bebê fique por cima da mãe. Então, ela pode amamentar reclinada e colocar sim, o bebê por cima da por mama para evitar... que ele tem algum engasgo. Sim. Mas isso não é o normal, né? Isso realmente são situações especiais. Sim. É importante também a gente fazer um comentário aqui sobre a ideia que muita gente ainda tem, né? De leite fraco. Ah, leite, será que existe o leite fraco? Não, o leite materno, nós levamos milhões e milhões de anos de evolução para chegar na perfeição que ele é hoje. Para você ter uma noção, não tem um único elemento no leite materno que tenha uma única função. Geralmente ele tem várias funções. Então serve para a imunologia, serve para o crescimento, serve para a cognição do bebê. Então ele realmente é o alimento mais completo. O que a gente tem no leite é que ele não é constante. Porque, por exemplo, na mamadeira é aquela mesma fórmula, aquele mesmo sabor o tempo todo. O leite da mãe, não. O leite da mãe, ele, quando a gente começa a amamentar, aquele leite anterior, ele tem uma quantidade maior de água e proteína, tanto sim, que a mãe, se ela ordenhar, ela observa que ele é um pouquinho mais transparente. E à medida que o bebê vai sugando, o leite posterior é um leite mais gordo, né? E a gordura deixa o leite mais turvo. Então, se a mãe ordenhar nesse momento, ela vai ver um leite mais próximo, por exemplo, com o leite dos outros mamíferos, né? Da vaca que a gente conhece mais. Então, na realidade, é porque o leite materno, ele vai se modulando sim, a partir da necessidade, porque o bebê tem fome e sede, né? E a partir do tempo que ele está estocado. Quanto mais tempo ele está na mama, mais o teor de gordura dele vai ser maior. Eu quero agradecer a participação aqui, né, da Débora. Muito importante a gente falar sobre esse assunto. Esse mês é um mês que chama muito a atenção do tema e que a gente possa também, né, a amamentação vale ouro. Quero dizer que nós estamos à disposição aqui, né, sempre que puder trazer informações, que a gente puder contribuir também com as mãezinhas nesse período, né, nós estamos aqui para levar informação. Eu agradeço o convite, eu queria só deixar um recado que no Hospital Santa Isabel nós temos um posto de coleta de leite humano que funciona de domingo a domingo para atender exatamente qualquer mulher, mesmo que não tenha tido seu filho lá, para atender nesses problemas de amamentação. Então, se tiver com dor ao amamentar, fissura e quiser uma orientação, o posto de coleta de leite humano tem esse nome, mas a grande função dele é apoiar a amamentação. Então, qualquer mulher pode nos procurar. E também tem o banco de leite Marli Sarney, que também tem a mesma finalidade, né, de apoiar, porque a mulher ela precisa sem de apoio, dúvidas, às vezes não é só palpites, né, ela precisa de alguém que saiba manejar, que saiba ordenhar e evitar todo o sofrimento. Olha, muito obrigada mais uma vez.